User entered your channel. Eu não, já sei o que é que me falhou. Não meti online. Ah! Comprei offline. Ih! Que burro! Oh, caralho, eu tenho aqui na escola. Que burro, filho! Foda-se, só peneta. E da Freitas, filho! Foda-se! Já conseguiste fazer, tu, ó, bico! Que puta de burro! Filha da puta! Merda. Seu burro do caralho! Boi!